Agora foi. Aí não pode chegar aqui, né? Era um pelo outro. O outro, né? É, o outro. Thank you.
Meu coração, meu coração me diz: o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou a escuridão. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus, e o amor de Cristo. Uma boa noite a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queremos dar as boas-vindas a Dom Gregório, nosso bispo diocesano, que veio para confirmar a nossa fé, confirmando a fé destes crismandos. Dom Gregório, muito obrigado pela sua presença, que nos anima e nos reanima a permanecermos sempre fiéis a nosso Senhor Jesus Cristo. Aproveito o contexto dessas boas-vindas para também acolher os próprios crismandos, os seus familiares e o serviço que hoje estarão assumindo com Deus, serviço de maior fidelidade e empenho à causa do Evangelho. Acolho também o padre Henrique, trabalhou conosco durante o período, precisou ir, mas ao partir deixou o coração
e de tempos em tempos precisa voltar para poder ver como está o próprio coração que aqui ficou. A paróquia será sempre sua. Muito obrigado pela sua amizade, pelo seu carinho e pela sua presença. Deus possa abençoar o seu ministério lá na sua nova missão. Meus irmãos e minhas irmãs, coloquemo-nos diante da misericórdia divina. Peçamos a Deus perdão pelas faltas cometidas, para que desse modo nós possamos celebrar dignamente os santos mistérios. Ferida, eu te suplico perdão, ó bom pastor, Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, por Ele amado. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, vos bendizemos, adoramos, vos glorificamos, vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho do Senhor.
Eterno e Todo-Poderoso, conduzi-nos à comunhão das alegrias celestes, para que o rebanho possa atingir, apesar de sua fraqueza, a fortaleza do pastor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo e Barnabé, partindo de Perge, chegaram à Antioquia da Pisídia. E entrando na sinagoga em dia de sábado, sentaram-se. Muitos judeus e pessoas piedosas, convertidas ao judaísmo, seguiram Paulo e Barnabé. Conversando com eles, os dois insistiam para que continuassem fiéis à graça de Deus. No sábado seguinte, quase toda a cidade se reuniu para ouvir a palavra de Deus. Ao verem aquela multidão, os judeus ficaram cheios de inveja e, com blasfêmias, opunham-se ao que Paulo dizia. Então, com muita coragem, Paulo e Barnabé declararam: era preciso anunciar a palavra de Deus primeiro a vós, mas como a rejeitais e vos considerais indignos da vida eterna, sabei que vamos dirigir-nos aos pagãos, porque esta é a ordem que o Senhor nos deu. Eu te coloquei como luz para as nações, para que leves a salvação até os confins da terra. Os pagãos ficaram muito contentes quando ouviram isso e glorificaram a palavra do Senhor. Todos os que eram destinados à vida eterna abraçaram a fé. Desse modo, a palavra do Senhor espalhava-se por toda a região. Mas os judeus instigaram as mulheres ricas e religiosas, assim como os homens influentes da cidade. Provocaram uma perseguição contra Paulo e Barnabé e expulsaram-nos do seu território. Então, os apóstolos sacudiram contra eles a poeira dos pés e foram para a cidade de Icônio. Os discípulos, porém, ficaram cheios de alegria e do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sabei que o Senhor, só Ele é Deus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Sabei que o Senhor, só Ele é Deus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Aclamai
o Senhor, a terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando, jubiloso. Sabei que o Senhor, só Ele é Deus. Nós somos o Seu povo e Seu rebanho. Saber que o Senhor, só Ele é Deus. Ele mesmo nos fez e somos Seus. Nós somos Seu povo e Seu rebanho. Saber que o Senhor, só Ele é Deus. Saber que o Senhor, só Ele é Deus. Nós somos o Seu povo e Seu rebanho. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Sabemos que o Senhor é Deus. Sabemos que o Senhor, só Ele é Deus. Nós somos o Seu povo e Seu rebanho. Sabemos que o Senhor, leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, e que ninguém podia contar. Estavam de pé diante do trono e do Cordeiro. Trajavam vestes brancas e traziam palmas na mão. Então, um dos anciãos me disse: esses são os que vieram da grande tribulação. Lavaram e alvejaram as suas roupas no sangue do Cordeiro. Por isso estão diante do trono de Deus e lhe prestam culto dia e noite no seu templo. E aquele que está sentado no trono os abrigará na sua tenda. Nunca mais terão fome, nem sede, nem os molestará o sol, nem algum calor ardente, porque o Cordeiro, que está no meio do trono, será o seu pastor e os conduzirá às fontes de água viva. E Deus enxugará as lágrimas de seus olhos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: as minhas ovelhas escutam a minha voz. Eu as conheço e elas me seguem. Eu dou-lhes a vida eterna e elas jamais se perderão. E ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai, que me deu estas ovelhas, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão do Pai. Eu e o Pai somos um. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queiram ficar de pé aqueles que serão crismados. Reverendíssimo Bispo Dom Gregório Paixão, apresentamos estes nossos irmãos e irmãs que desejam receber da Igreja o sacramento da crisma. Podes me dizer se são considerados dignos para esta grande missão? Tendo consultado os seus catequistas introdutores, estes atestaram que eles estão preparados para assumirem esta missão de crismados. Soldados de Cristo e continuadores da fé apostólica. Muito me alegro e agradeço a Deus que de agora em diante, como cristãos adultos, maduros na fé como apóstolos, precisarão muito do apoio de toda a comunidade cristã. Por isso, meus irmãos e irmãs, presentes nesta celebração, acolhei-os mais profundamente entre vós. Quero também apresentar à comunidade os nossos crismandos. Caríssimos irmãos e irmãs, aqui reunidos, estes são os nossos irmãos que assumem hoje a sua fé diante do Senhor Bispo, para com ele trabalhar na construção do reino de Deus. Com efeito, se é verdade que no dia do batismo eles já se tornaram cristãos, de agora em diante, confirmados nesta fé como cristãos adultos e testemunhas de Jesus Cristo, precisarão muito da oração de cada um de vocês, pois é necessário o apoio da comunidade, dando a eles o estímulo da vivência fraternal. Por isso, saudemos esses nossos irmãos e irmãs. Demos graças a Deus. Estimado Padre Leonardo, estimado Padre Henrique, quero também cumprimentar os diáconos,
os ministros extraordinários da comunhão eucarística, os consagrados e as consagradas dessa comunidade e, nessa noite, de um modo especial, os queridos crismandos, os padrinhos, os pais, os amigos, enfim, todos vocês que vieram participar conosco da graça dessa celebração. Acrescento também o prolongamento dessa paróquia que se dá através dos meios de comunicação, de um modo especial, das imagens que estão sendo geradas nesse momento para a internet. Portanto, irmãos, nos acompanham nos mais diferentes cantos de Magé, do Brasil e, quiçá, do mundo. Meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, quando o jovem de Roma e do grande Império Romano completava 18 anos de idade, esse jovem era obrigado a se alistar. E quando chegava no seu alistamento, ali, o general escolhia aqueles que estavam aptos para serem preparados para trabalhar no exército ou não. Seriam, portanto, preparados para a guerra. Esses jovens selecionados pertenciam, a partir daquele momento, ao imperador de Roma e, portanto, precisavam ser marcados pelo Estado romano para dizer: você pertence ao Estado. E que marca era essa que o jovem recebia? Uma marca que ficava aqui, perto do punho, feito com um punhal quente, para dizer que ele pertencia ao Império Romano. E mesmo no inverno, quando eles iam para a guerra, a manga do braço esquerdo era menor, para que todo mundo soubesse que aquele jovem fora marcado com um sinal de pertença ao Estado Romano. Como se chamava esse sinal? Se chamava Sacramentum, com o M no final. Sacramentum, que significa, traduzindo, sinal. A igreja pegou esse nome bonito, essa marca, para dizer: todo aquele que recebe a graça daquilo que Deus nos deixou, que Jesus Cristo nos transmitiu, ele também foi marcado por um sinal, por um sacramento. E é interessante perceber que os sacramentos da igreja, essa marca que nós recebemos ao longo da vida, através dos 7 sacramentos deixados por Jesus ao longo do Novo Testamento, e que a igreja soube ler e interpretar, todos eles nos dão simplesmente um ensinamento e uma certeza. Eu fui marcado definitivamente pelo Senhor. Eu carrego no meu coração o sinal de ser cristão. Eu vou até as últimas consequências por causa de Jesus Cristo, porque eu tenho uma pátria que defendo. E essa pátria que eu defendo é o céu. E eu quero levar pela paz, pela harmonia e pela alegria outros irmãos a que vivam eternamente comigo nessa pátria, que tem espaço para todos, para aqueles que desejam uma vida de graça, para aqueles que fazem boas escolhas, para aqueles que escolhem Jesus Cristo como o Senhor de suas vidas e de suas histórias. Ora, meus irmãos e minhas irmãs, os sacramentos da igreja, daquilo que Jesus nos deixou, é a própria leitura da vida humana. Vamos lá, vamos pegar o exemplo de uma criança. Quando uma criança nasce, a primeira coisa que se faz é dar um banho nessa criança. Portanto, ali é o primeiro sinal que Jesus pegou para dizer: para nós nascermos dentro da igreja, temos que tomar um banho. E esse banho se chama batismo. É o primeiro sinal. Depois que a criança foi banhada, essa criança é dada à mãe, que lhe dá o peito para a primeira mama, para o primeiro alimento. Por causa disso, Jesus pegou o sinal desse nascimento para dizer: a segunda coisa que nós devemos fazer é comer, é experimentar do alimento da vida que vem pela Eucaristia. Mas a criança cresce e, portanto, ela, ao crescer, ela precisa confirmar em sua vida aquilo que de melhor ela tem. E por causa disso, lendo a própria vida e a existência humana, nós chegamos ao sacramento da confirmação, que é o sacramento da vida adulta. Eu não vou continuar a explicação,
porque isso demoraria para explicar os sete sacramentos. Mas eu quero chegar nesse sacramento. Ou seja, vocês se alimentaram de Jesus Cristo. E, portanto, agora confirmam já adultos, porque aqui todos têm acima dos 14 anos de idade, uma pertença ao Senhor. E agora, adultos, vocês se tornam soldados do exército de Jesus Cristo. E esse exército é diferente daqueles que nós conhecemos. O exército de Jesus Cristo é daqueles homens e mulheres que vão para todos os lugares para proclamar a paz, para proclamar o amor, para proclamar a justiça. Os soldados de Jesus Cristo são aqueles que, à medida em que vão crescendo, vão testemunhando em todos os lugares, com valentia, com ousadia, com alegria, a presença de Jesus Cristo através da sua própria vida. O soldado de Jesus Cristo conhece as regras e, por causa disso, recebendo o ensinamento da igreja, fala dessa alegria que a igreja nos ensinou, tirando tudo da palavra de Deus, que é o centro da nossa existência como ensinamento, para ensinar aos irmãos através da própria vida. Ora, queridos crismandos, vocês serão marcados com o sacramento, vocês serão ungidos. A palavra crisma, que vem do grego para o português, significa exatamente isso. Unção é a tradução da palavra crisma, ou seja, vocês serão ungidos. E ao serem ungidos, significa dizer que vocês estão prontos para viver a beleza daquilo que não é apenas um sinal externo da cruz que será feita na testa de vocês com o óleo da unção, com o óleo do crisma, mas que vocês carregam dentro de si algo que o sinal externo apenas mostrou em um momento da vida. É sempre assim daquilo que nós entendemos dos sinais que nos cercam. É aquilo que os antigos falavam de significante e significado. Vou dar um exemplo. Quando uma pessoa usa a aliança na mão esquerda, e se ela brilhar um pouquinho, se for de ouro ou de um metal precioso, a gente diz, é casado. O anel é o significante, o matrimônio é o significado. Quando a gente olha para uma bandeira do Brasil, a gente diz, olá, a bandeira do Brasil. Mas ao olharmos para uma bandeira, ela é o significante. O significado é, ela representa toda uma pátria. Quando eu abraço uma pessoa, eu digo, eu quero intimidade com você. Nossos corações se encontram. Eu tenho amizade, carinho pela sua vida. Nós nos conhecemos e, por causa disso, podemos nos unir através desse abraço. O abraço externo é apenas um gesto de proximidade, significante. O significado é a amizade, que as pessoas não conhecem totalmente, a não ser aquelas duas pessoas que se abraçam. E assim por diante. Ora, vocês receberão esse sinal, uma cruz, uma unção, mas ele é um significante externo que tem um significado muito mais profundo, que é, vocês a partir de agora assumem livremente, como adultos na fé, como já expliquei, a missão de levar Jesus Cristo em todos os lugares, a partir de vocês mesmos, a partir da própria vida, a partir das escolhas que vocês vão fazer. Porque ser cristão significa abraçar a obra de Jesus integralmente. Ninguém pode ser cristão pela metade. Não existe coisa mais triste do que um cristão pela metade. Não existe coisa mais triste do que uma pessoa, não é, que vive tudo pela metade. Não existe coisa mais triste do que um casamento pela metade. Não existe coisa mais triste do que um sacerdote viver a sua vida sacerdotal pela metade, um bispo viver a sua vida episcopal pela metade, seja lá o que for, não nascemos para viver com os cinco, com a metade, com a mediocridade, está sempre no meio. Deus nos chama a coisas maiores, Deus nos impulsiona a irmos muito além daquilo que a gente é capaz de fazer. Deus nos faz superar as limitações pessoais
para que a gente, fortalecido pela graça do Senhor, possa fortalecer os irmãos que estão à nossa frente. É essa graça, queridos crismandos, que vocês assumem nesta noite através do sacramento da confirmação. E olhe, vocês serão muito cobrados e certamente serão até muito criticados por aquilo que vocês estão escolhendo. Naturalmente, vocês não vão precisar tatuar o nome aqui católico na testa para dizer que você é católico. Você nem tampouco vai chegar em todos os lugares para dizer, antes de qualquer coisa, eu sou católico. Não tem essa necessidade. Porém, as escolhas e as atitudes que vocês devem assumir na vida, a palavra que vocês vão dizer, aquilo que vocês assistem, aquilo que é uma escolha profissional, pessoal, deve dizer se você é católico ou não. E quem vai dizer se você é católico ou não, e a palavra católico significa aquele que tem um coração universal, porque é o coração de Deus, significa dizer que você é que dirá para você, será que essa minha atitude é uma atitude de cristão católico? Será que aquilo que eu escolhi verdadeiramente agrada a Deus e me faz um católico de verdade? E eu posso proclamar diante dos outros que eu sou um cristão frente a essas minhas escolhas? Se fizermos boas escolhas, levantaremos a cabeça e diremos, eu sou cristão, eu sou soldado de Jesus, apesar das minhas limitações pessoais, eu creio naquele que é o Senhor, eu sei que Ele é o Salvador da humanidade, Ele é o verdadeiro pastor, como nós ouvimos no Evangelho de hoje, e por isso, sendo ovelha do seu rebanho, eu não desisto de amá-lo. Mas meus irmãos e minhas irmãs, por diversos motivos, às vezes, é interessante, a gente tem vergonha de dizer algumas coisas. Só para fazer um teste, bem rápido, quem aqui torce pelo Flamengo, levante a mão. A grande maioria, não é? Quem é que torce para o Vasco, levante a mão. Eu, inclusive, né? Eu estava ouvindo o jogo no rádio, estava 2-0 para o Santos, estava desesperado, mas eu desliguei o rádio para não vir para aqui chateado, né? Então, estava lá. Mas tudo bem. Quem torce aqui para o Fluminense, levante a mão. Certo? Quem torce para o Botafogo, levante a mão. Muito bem. Vocês não tiveram vergonha de dizer aqui, diante de todo mundo, não é? Para que time você torce. Eu pergunto, só porque o meu time perdeu eu vou deixar de ser vascaíno? Não, eu continuarei firme. Se um dia o Flamengo perder, o Botafogo ou o Fluminense, você vai mudar de time só porque perdeu? Não, sou eternamente, não é? Como dizem os flamenguistas, uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Ora, por que as pessoas mudam, né, de religião quando, na verdade, não mudam de time? Por que as pessoas têm a capacidade de dizer eu sou vascaíno, como eu digo, diante das pessoas e não têm coragem de dizer quando alguém questiona eu sou católico? Por que a gente não enfrenta as pessoas com toda a educação quando alguém vem nos criticar e dizer eu tenho a minha fé, eu respeito aquilo que você pensa, mas eu não abro mão daquilo que recebi do céu, que recebi de Jesus Cristo, afinal de contas, foi Ele mesmo que nos disse ali na Escritura, não é? Que Ele fundava sobre Pedro a sua igreja, e que o poder das trevas e de Satanás não prevalecia sobre ela. E em outra passagem, Ele teve a capacidade de dizer ao apóstolo, tu és Pedro, e sobre esta pedra que é você, eu construirei a minha igreja. Portanto, o fundador da nossa igreja tem um nome, é Jesus Cristo. O sobrenome é aquele que é o Senhor. O fundador da nossa igreja está lá na palavra de Deus. Ele nos disse, e a igreja desde lá é a continuadora desta obra. Portanto, queridos crismandos, vocês agora são responsáveis pelos atos, pelas palavras, pela alegria do coração de proclamar essa verdade diante de todos. E se alguém ousar perguntar a você, porque você é tão bom, tão alegre, tão feliz, tão convicto daquilo que quer, aí você proclamará a sua fé, como nós ouvimos na primeira leitura, eu sou cristão, eu sou católico. Ah, mas acontece que a sua igreja tem erros. Sim, sim, a minha igreja é feita de gente, não é? Que tem erro e que deve pagar
pelos erros cometidos, mas os erros são das pessoas e não da instituição. Os pecados pertencem às pessoas. Não é porque meu irmão é ladrão que eu vou ser ladrão. Não é porque meu irmão é viciado que eu vou ser viciado. Não é porque o meu primo é, sei lá, corrupto que eu vou ser corrupto. Por que eu vou carregar sobre as minhas costas o peso do pecado de todo mundo? Isso Jesus já fez, mas eu preciso aliviar o peso do mundo através das minhas boas escolhas. E é isso que vocês devem fazer. E com coragem dizer: não abandono aquele que não me abandonou. Sigo aquele que não desistiu de mim. E continuo amando aquele que é o Senhor da minha vida. Quando nós fazemos isso, meus queridos irmãos, a gente vai adiante, a gente deixa de ter medo e a gente constrói uma vida nova diante de Deus e diante dos homens. É isso que eu fico dizendo para mim o tempo todo, pela alegria de ter abraçado Jesus Cristo e a sua causa. E é esse testemunho que agora dou diante de vocês, como os apóstolos fizeram na primeira leitura, para que vocês tenha uma capacidade de ir adiante com muita alegria, com muita liberdade, com muito amor, manifestando Jesus Cristo em todos os cantos, para que o nome de Deus seja glorificado. Para concluir, inclusive, essa minha palavra, eu gostaria hoje também apenas de tomar dessa palavra para falar para as mães. Hoje é um dia tão especial, vou ser curtinho para falar para vocês. Queridas mães, vocês são responsáveis pela transmissão do mais rico tesouro que você tem. Sim, certamente, boa parte de nós aqui somos pessoas pobres, vivemos honestamente com muita dificuldade, é verdade. Porém, você tem um tesouro que está acima de todo tesouro. Você tem uma chave que abre as portas do céu. Vocês têm a maior de todas as riquezas e que vocês podem transmitir para os seus filhos. E essa riqueza se chama Jesus Cristo e o seu Evangelho. Pode viver numa favela, mas quem tem Jesus Cristo e o seu Evangelho, quem abraça a beleza da Igreja de Jesus, transmite para os filhos um grande tesouro. De nada adiantará para os pais dar tudo para os filhos e quando eles chegarem no céu, porque buscaram a Deus, ficar descobrindo que o filho foi para o inferno por falta de formação. E o inferno queima. Jesus nos falou, não é invenção da minha cabeça. Portanto, transmitam para os seus filhos a fé. Deem esse presente e o desejo de aprender que os seus filhos têm. Quando a gente não transmite a fé com vigor, quando a gente não aprende a dizer não para os nossos filhos quando eles cometem erros, quando a gente não cuida com muita força daqueles que estão ao nosso lado, vai sempre existir alguém ao lado da nossa casa ou mais adiante para tirar dele a fé. E às vezes existem alguns que não apenas tiram a fé, mas oferecem aquilo que mata a alma, como as drogas, as bebidas e tantas outras obras de Satanás nesse mundo para a destruição da humanidade. Sejam valentes, sejam corajosas, sejam laboriosas, trabalhadoras, sejam felizes apesar de toda dificuldade, não desistam dos seus sonhos, vão adiante, busque sempre um pouco mais, desligue aquilo que atrapalha a sua casa, seja lá o que for, as bobagens que podem entrar, para que vocês tenham concentração suficiente para aquilo que devem fazer, colaborando com a transformação do mundo. E finalmente, recordando a presença de minha mãe, que está a 2.000 quilômetros de distância daqui, na distante Aracaju, Sergipe, com 84 anos de idade, Dona Bernadette, eu quero lembrar, não é, a vocês o quanto nós somos gratos pela vida de vocês. O quanto nós gastaríamos noites e noites aqui dizendo obrigado, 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 para dizer daquilo que vocês fizeram por nossas vidas. E vocês, filhos, sejam gratos aos seus pais. Nem sempre é fácil. Eu sei que nem sempre eles nos compreendem, mas naquilo de bom que eles nos dedicam, abracem, porque é isso que faz com que a nossa vida seja nova. Olhe, só para concluir, quero dizer, eu venho de uma família muito pobre. Eu morei em uma comunidade lá em Aracaju, num bairro chamado Cirurgia. Pelo nome do bairro, vocês já sabem, não é o que devia ser o local onde eu morava. Eu perdi 17 colegas, não é,
para o tráfico de drogas. Mas minha mãe e outras mães daquela rua resolveram nos dar um tesouro, que foi, primeiro, um profundo amor. E por causa desse amor, Jesus Cristo. E por causa disso, eu e tantos outros jovens não nos envolvemos não apenas com isso, mas com outras coisas que podiam destruir a minha vida. Quantas vezes apanhei de minha mãe, porque não foi fácil me criar, já que eu tenho uma personalidade muito forte. Quantas vezes fui corrigido pelo meu pai, que nunca tocou na gente, mas bastava um olhar para que a gente mudasse de atitude. Quantas vezes minha mãe disse não, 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 e eu fiquei emburrado. Hoje, aos 54 anos de idade, eu dobro meus joelhos diante de Deus, porque meus pais não desistiram de mim. E apesar de serem pobres, eram sábios. Apesar de não terem nada para me dar materialmente, mas me deram o maior tesouro que eu carrego até hoje. E esse ninguém poderá me roubar, que é a fé que eu tenho em Jesus Cristo e que é a pertença à Igreja de Jesus Cristo, que se chama Igreja Católica Apostólica Romana. Então, eu quero dizer isso para vocês: deem para os seus filhos aquilo que é direito deles, que é conhecer a Deus. Perseverem, em algum momento eles vão querer escapar, mas mostre autoridade. Se vocês não tiverem autoridade sobre os seus filhos, traficantes terão. Se vocês não tiverem autoridade sobre os seus filhos, a maldade que está ali na rua os captará para a perdição. Portanto, sejam corajosos e, se tem problema em suas casas, lutem. Vão até as últimas consequências por causa do amor de Deus, porque vale a pena lutar e transformar a vida daqueles que nós amamos. Portanto, muita coragem, muita alegria. O Senhor está conosco, e se Ele está conosco, nós não tememos coisa alguma. E para concluir mesmo, porque já estou falando muito, eu quero apenas dedicar uma história aqui às mães presentes. É uma história muito simplesinha, mas eu acho que fala daquilo que eu gostaria de dizer a vocês, queridas mães e as mães que nos acompanham pela internet. A história diz o seguinte: era um dia de domingo, de manhã, bem cedo. O garotinho de cerca de 7 anos de idade, ainda de pijama, entrou pela porta da cozinha e se dirigiu à sua mãe, que estava no fogão, e disse: mamãe, desligue o fogão, que eu preciso ter uma conversa muito séria com a senhora. A mãe levou um susto, porque aquela linguagem era de adulto, mas ficou curiosa para saber o que o menino ia dizer. E ele disse: olhe, está aqui um caderninho e está aqui um lápis, sente ali na mesa, porque eu quero que a senhora escreva algumas coisas. A mãe desligou o fogão, se sentou à mesa daquela casa simples, redonda com 4 cadeiras, e disse: o que é que você quer, meu filho? E ele disse: mamãe, a senhora e papai estão me explorando. E ela levou um susto. Explorando? Sim. Anote aí que a senhora vai ver. Todos os sábados a senhora me obriga a lavar o carro com meu pai. E isso me tira do meu jogo, que eu tenho direito. Resultado: a senhora me deve aí 100 reais. A mãe levou um susto, mas anotou. E depois ele disse: todo domingo a senhora me obriga a levar um pedaço de bolo na casa de vovó, que fica aqui no lado. E isso é exploração. Coloque aí 100 reais. A mãe anotou 100 reais. E ele disse: todos os dias a senhora me obriga a guardar os brinquedos que eu espalho dentro de casa. E isso não é minha obrigação. Isso é obrigação da senhora. Coloque aí 100 reais. E a mãe anotou. E o menino alegre disse: agora a senhora pode somar para saber quanto a senhora me deve pelo trabalho que eu estou realizando. A mãe passou um traço: 100 mais 100 dá 200, mais 100 dá 300. E ficou contente. Disse: está certo, meu filho. Muito bem, você está lutando pelos seus direitos. Antes de ir lá no quarto pegar o dinheiro para pagar você, eu gostaria que você sentasse aqui na mesa e anotasse rapidinho algumas coisinhas que eu também andei pensando nessa noite. O menino sentou e ela disse: durante 9 meses eu carreguei você na minha barriga sem reclamar. E no último mês, você, querendo ser jogador, chutou na minha barriga, que quase furou a placenta. Coloque aí 0 reais. E o menino anotou um 0. Depois ela disse para ele: durante 7 anos eu venho
aguentando as suas reclamações e as suas malcriações e não desistir de você. Coloque aí, R$0. O menino colocou um zero. E ela disse, durante anos eu lavei as suas fraldas cheia de cocô, eu cuidei de você quando estava doente e no meio da noite, mesmo cansada pelo trabalho, me levantei para cuidar de você sem reclamar e sem maldizer a Deus. Coloque aí, R$0. E o menino colocou R$0. E finalmente ela disse, durante 7 anos eu tenho quase ouvido você todos os dias me dizer que a mãe do seu colega é melhor do que eu e que todas as mães são menos chatas do que eu. E mesmo assim eu continuo amando você e não desisti de você. Coloca aí R$0. Pode somar. E o garoto somou. 0 mais 0 dá 0, mais 0 dá 0, mais 0 dá 0, mais 0 dá 0, igual a 0. A mãe se levantou da mesa, voltou para o fogão, ligou o fogão outra vez e continuou fazendo o café. O menino de cabeça baixa escreveu alguma coisinha e depois foi embora. Então, a mãe, depois da saída do garoto, curiosa, foi até a mesa para ver o que ele tinha escrito. E o garoto escreveu, "Mamãe, sua dívida está paga eternamente. Me perdoe, muito obrigado, eu te amo." É isso que eu gostaria de dizer para vocês, queridas mães, a dívida está paga, perdoe-nos porque somos limitados, muito obrigado por tudo e não esqueçam, nós amamos vocês. Nesse momento, eu peço que os crismandos fiquem de pé. Peço também que os padrinhos façam a mesma coisa. Coloquem a mão sobre... Não tem problema não, mas que nós nos unamos, né, os padrinhos, onde eles estão, numa profunda oração, e que participemos desse momento solene em que eu questionarei a fé dos crismandos. E todos vocês da comunidade são convidados a participar desse momento, respondendo depois os crismandos, renuncio ou creio, conforme a resposta que eles darão primeiro. E eu quero ouvir de vocês, crismandos, com toda a força da voz, essa profissão de fé diante de Jesus e de sua igreja. Que os crismandos, nesse instante, levantem a mão direita ou a esquerda, se forem canhotos, certo? Para que a gente possa fazer essa profissão de fé. Queridos crismandos, renunciais a Satanás e a todas as suas obras e seduções, nós também renunciamos, digamos juntos, nós também renunciais ao demônio, renuncio. Nós também renunciamos. E a todas as suas obras, e a todas as suas seduções, credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu. Credes no Espírito Santo, Senhor e fonte de vida, que hoje, pelo sacramento da confirmação, vos é dado de modo especial, como aos apóstolos no dia de Pentecostes. Credes na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos,
na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Essa é a nossa fé que da igreja recebemos e sinceramente professamos, razão de nossa alegria em Jesus Cristo, nosso Senhor. Nesse momento, eu, Padre Leonardo e Padre Henrique, imporemos nossas mãos sacerdotais sobre vocês, pedindo que venha o Espírito Santo. Peço que vocês, crismandos, coloquem a mão direita sobre o peito, ou esquerda se for canhoto, fechem os olhos e tomem para si cada palavra que nós diremos agora por meio da imposição de nossas mãos sacerdotais. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que pela água e pelo Espírito Santo fizestes renascer estes vossos servos e servas, libertando-os do pecado, enviai-lhes vosso Espírito Santo Paráclito. Dá-lhes, Senhor, o Espírito de sabedoria e inteligência, o Espírito de conselho e fortaleza, o Espírito de ciência e piedade, e enchei-os do Espírito do vosso temor, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora vocês podem vir à frente, juntamente com o seu padrinho ou a sua madrinha, para que nós possamos lhes conceder a graça da unção com o óleo do crisma. Só um avisozinho, me perdoe. Eu pediria que os pais não subissem aqui para poder tirar as fotos. A PASCOM vai se encarregar disso. Então, os pais podem tirar foto, mas sem subir aqui no presbitério. Os pais tiram a foto mais de longe e a PASCOM mais de perto. Ilane, recebe por esse sinal o Espírito Santo e o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pedro Lucas, recebe por esse sinal o Espírito Santo e o dom de Deus. A paz esteja contigo. Luiz Cláudio, recebe por esse sinal o Espírito Santo e o dom de Deus. A paz esteja contigo. Mariana, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Juan Felipe, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Vanessa, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Letícia, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Camille, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Lívia, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Vamos fazer silêncio e cantar baixinho. Sopra em nós. Rebeca, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Somos teus filhos, ó Pai. Rafaela, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Eduarda, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Gabriela, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Rasgue o céu, meu.
é por sinal do Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Que é tremendo, esse é por sinal do Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Raíssa, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Gilvan, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Cristiane, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Yasmin, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Luiz, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Júlia, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Dom de Deus, a paz esteja contigo. Abdias, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Sibila, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Vamos pedir, sopra em nós, sopra em nós, sopra em nós. Natan, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Estamos unidos em teu nome. Jennifer, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Mel, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Maria, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Juliana, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Alex, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz seja contigo. Laís, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Luísa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Rafaele, recebe por este sinal o Espírito Santo, durante o dom de Deus. Do Crisma, a paz esteja contigo. A assembleia permaneça em oração, em silêncio, por favor. Miriam, mantendo sempre recebe o clima de oração. O Espírito Santo, dom de Deus, a paz esteja contigo. Vitor, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Sara, recebe por este sinal o Espírito Santo, dom de Deus, a paz esteja contigo. Joyce, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Beatriz, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Viviane, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Eduarda, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Carla, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Aqueles que receberam o sacramento podem retornar para o teu lugar. Júlia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Miguel, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo.
Lucas, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Amaro, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Kathleen, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Karen, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Clara, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Diego, recebe por esse sinal o Espírito Santo, dom de Deus, a paz esteja contigo. Beatriz, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Lisandra, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Janaína, recebe por esse sinal o Espírito Santo, dom de Deus. A paz esteja contigo. Juliene, recebe por esse sinal o Espírito Santo, dom de Deus. A paz esteja contigo. Laísa, recebe por esse sinal o Espírito Santo, dom de Deus. A paz esteja contigo. Sérgio, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. Sozinho, a paz esteja contigo. Vitória, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Rodrigo, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sozinho eu não posso mais. Carlos, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz de Deus. Eu não posso mais viver. Gabriel, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz de Deus. Eu quero ser aquilo que Deus quer. Igor, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz de Deus. Sozinho eu não posso mais. Jamile, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Marcos, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Mateus, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Cailane, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Tiago, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Ítalo, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Lenilson, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sozinho eu não posso mais. Sozinho. Vitor, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Não posso mais viver. Mariana, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Aquilo que Deus quer. José, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Larissa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Bruna, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Luz,
Maria Clara, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sobre os corações, toda a graça do Pai. Harry, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Diana, recebe por esse sinal o Espírito Santo, de dom de Deus. Meu a paz coração, nos braços do Pai. Alan, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Daniel, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pedro, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Lívia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pedro, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Marcele, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Amanda, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sabrina, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Mariana, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Juliana, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Luísa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Carlos Eduardo, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Espírito Santo. Maria Eduarda, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Nélio, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Se abre pra mim. Natália, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sandra, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Quero me dar. Paula, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Flávio, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Eduarda, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Camille, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Caio, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Onde posso ser novo homem? Joana, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Onde posso ser? João Pedro, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pois eu posso ser novo homem. Joana, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pois eu posso ser novo homem. Breno, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Caroline, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Com teu poder.
Letícia, essa é por esse sinal, o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Lorena, essa é por este sinal, o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Camille, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Marcele, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Felipe, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Rafaela, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Vitória, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Clara, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. O teu Espírito. Isabela, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pedro, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Paloma, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Juliana, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Enche-me, Senhor Jesus. Isadora, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Para te louvar. Maria Luísa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Fernanda, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Júlia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Caio Vitor, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Gilson, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Gisele, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Júlia, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Luciana, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Cura-me, Senhor. Maria Aparecida, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maurício, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Edilson, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Luísa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Capacita-me, Senhor. Luiz Felipe, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Thaís, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A página, a paz esteja contigo. Com teu Espírito,
E Gonçalo, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Alicia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Capacita-me, Senhor. Bruno, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Márcia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Jesus, toca. Tiago, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Felipe, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Jefferson, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Verá. João Paulo, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Toca-me, Senhor. Maria Celina, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Augusta, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Denis, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Gabriel, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Eduarda, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Ana Clara, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Pamela, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Estela, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Cristal, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Batiza-me, Senhor, com teu Espírito. Verônica, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sedenta está. Luísa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Ó água viva. João Vitor, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Antônio, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Água pura, transformar meu coração. Caio, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Senhor, com teu Espírito. Ana Paula, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Sedenta está. Renan, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Os minha. João Pedro, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Vem, ó água viva. Milena Maria, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Maria Luísa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. A paz esteja contigo. Transformar meu coração. Rafael, recebe por este sinal
o Espírito Santo, dom de Deus, a paz esteja contigo. Cura-me, Senhor, com teu Espírito. Isso, recebe por este sinal o Espírito Santo, dom de Deus, a paz esteja contigo. Natan, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Maria Vitória, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Meu coração. Tainara, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Batiza-me, Senhor. Letícia, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Pois minha alma sedenta está. Recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Batiza-me, Senhor, com teu Espírito. Caio Luiz, recebe por este sinal o Espírito Santo, dom de Deus, a alma sedenta está. Marcos, recebe por este sinal o Espírito Santo, dom de Deus, a água viva, ó água pura. Recebe por este sinal o Espírito Santo, dom de Deus, a paz de Deus. Água recebe viva, por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, água a paz pura, esteja contigo. Transforma meu coração. João Vitor, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Thaís, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Lúcia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. João, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Henrique, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Tailane, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Oh, água viva. Patrícia, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Gleice, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Oh, água pura. Marcos, recebe por esse sinal o Espírito Santo, o dom de Deus, a paz esteja contigo. Oh, água viva, oh, água pura, transforma meu coração. Meus irmãos e minhas irmãs, nesses dias santíssimos da Páscoa, elevemos a nossa oração ao Pai Celeste, pela Igreja e pelo mundo, dizendo com toda confiança: abençoai, Senhor, o vosso povo.
Abençoai, Senhor, o vosso povo. Bom pastor, escutai o vosso povo. Confirmai vossa igreja em sua missão de anunciar o Evangelho de Jesus Cristo, que é exemplo de Jesus, bom pastor, conduz e apacenta o rebanho de Deus. Nós vos pedimos confiantes, bom pastor. Tornai fecunda e profunda a ação de caridade e do acolhimento dos irmãos e irmãs em nossas comunidades cristãs. Nós vos pedimos confiantes. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Iluminai a mente e o coração de nossos pastores, para que estejam sempre ao lado da vida, da misericórdia e da união. Nós vos pedimos confiantes. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Guardai bem juntos de vós todos os que assumiram o sagrado ministério e fazei nascer entre nós, nas famílias e nas comunidades, santas e generosas vocações sacerdotais. Nós vos pedimos confiantes. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Dai vossa paz às mamães, geradora da vida e promotora da alegria no mundo, e que elas sejam fortes, defensoras da dignidade humana. Nós vos pedimos confiantes. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Rezemos juntos. Recebei, Senhor, minha oferta. Não é o resto que me sobra, que vos ofereço. Esta oferta representa, Senhor, meu reconhecimento, meu amor, pois se tenho é porque me deste. É minha gratidão, pois sois meu Senhor, a quem apresento o fruto de meu trabalho e de meu amor. Amém. Senhor nosso Deus e nosso Pai, fazei que o Espírito de Cristo ressuscitado nos revele a plenitude da sua Páscoa, inspire os nossos gestos e palavras para sermos suas testemunhas. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Em procissão com o pão e o vinho, acompanhados de nossa devoção, pois simbolizam aquilo que ofertamos, nossa vida e o nosso coração. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor, a nossa igreja que mãe deseja. Consciência e o gesto de ofertar se atualize durante toda a vida, como Cristo se mola sobre o altar. Ao celebrar
amor, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Eucaristia é sacrifício, aquele mesmo que Cristo ofereceu. O mundo e o homem serão reconduzidos para nova aliança com seu Deus. Ao celebrar, ao celebrar nossa Páscoa, eu vos trazer nossa oferta. Fazei de nós, fazei de nós, Deus de amor, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. O pão e o vinho serão em breve o corpo e o sangue do Cristo Salvador. Tal alimento nos une num só corpo para a glória de Deus e seu louvor. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, Deus de amor, imitadores do Redentor. Ao celebrar, ao celebrar, de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Ao celebrar, ao celebrar nossa Páscoa, e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, Deus de amor, imitadores do Redentor. Fazei de nós, fazei de nós, ó Deus de amor, Deus de amor, imitadores. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, ó Deus, que sempre nos alegremos por esses mistérios pascais, para que nos renovem constantemente e sejam fonte de eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco.
Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Mas sobretudo nesse tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, Ele continua a oferecer-se pela humanidade e junto de vós é nosso eterno intercessor. Imolado já não morre, e morto vive eternamente. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Os céus e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, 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 Santo é o Senhor, Deus do universo. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Esse é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a
nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Faze de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gregório e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu Esposo, com santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Tiras o pecado do mundo, tende piedade, Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade, Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo. Dai-nos a paz.
Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Campinas verdejantes, eu vou. É o Senhor que me leva a descansar junto às fontes de águas puras. Repousantes, eu vou. Minhas forças o Senhor vai animar. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Nada faltará, nada faltará.
cajado me protege e eu jamais temerei. Sempre junto do Senhor eu estarei. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Nada em minha vida faltará. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou. É o Senhor que me leva a descansar. Junto dele eu vou. Minhas forças o Senhor vai animar. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada vida faltará. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Sua casa, muito alegre eu vou. O lugar em sua mesa me preparou. Ele unge minha fronte e me faz ser feliz. Transborda a minha taça em seu amor. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará.
Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiar? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei. Me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Eu preciso, preciso. Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nossos avisos. Antes dos avisos, queria mais uma vez manifestar a nossa gratidão
pela presença do nosso bispo conosco. Muito obrigado por sempre estar ao nosso lado, nos apoiando e, como dizíamos no início, confirmando a nossa fé. Mas eu gostaria de lhe pedir desculpas. Por favor, aceite humildemente o meu pedido de desculpas, porque o senhor se lembra, na última vez que esteve presente, nós tentamos ensiná-los que para receber a bênção do Evangelho se deveria fazer o sinal da cruz. Mas acho que a minha culpa, nós não ensinamos direito, não é? Mas eu prometo ao Senhor, um dia eu conseguirei, não é, fazer com que eu assuma a responsabilidade, me perdoe, não é? Também peço desculpas ao Senhor pela conversa quando o Senhor realizava o sacramento da Crisma. Também peço desculpas, não é? A culpa também foi minha. Eu deveria ter insistido para que eles fizessem silêncio, né? Reconheço a minha falta, peço na próxima vez, né? Eu vou ajudá-los para que eles façam o sinal da cruz e o silêncio, mas aceite humildemente minha sincera desculpas. Avisos: estamos ainda no contexto da festa de Nossa Senhora de Fátima. Amanhã é o dia, o grande dia da festa. Nós então teremos a procissão saindo aqui da quadra às 19 horas. Iremos nos encontrar aqui e juntos iremos para a comunidade de Nossa Senhora de Fátima, onde lá celebraremos a Divina Eucaristia. E por causa da missa lá, nós não teremos a missa aqui à noite. A única missa amanhã, segunda-feira, será lá. Toda quarta-feira nós nos encontramos com a Pastoral da Sobriedade lá na Igreja de São Pedro, às 8 horas da noite. Se você conhece alguém que esteja precisando de auxílio, de ajuda com relação às dependências, né, os vícios, eles então estão ali dispostos a ajudá-los. E nesta quinta-feira, a mesma Pastoral da Sobriedade estará participando de uma missa em ação de graças na mesma igreja de São Pedro, às 19h30. Então, convidamos toda a paróquia a rezar por estas pessoas que precisam do nosso apoio. Então, quarta, toda quarta, o grupo de autoajuda da Pastoral da Sobriedade e, nesta quinta-feira, a missa com a Pastoral da Sobriedade lá na igreja de São Pedro, às 19h30. Sábado que vem, nós teremos a nossa vigília pelo Cursílio Feminino, aqui na Capela da Quadra. A vigília será no sábado, de 2 às 5 da tarde, e no domingo, de 9 às 4 da tarde. De 9 da manhã às 4 da tarde. Então, a escala já está afixada ali, para que todos possamos rezar pelas cursilistas novas. No dia 19 de maio, teremos duas opções de almoço em nossa paróquia. Temos o almoço na comunidade de Santa Rita e da Sagrada Família. O valor do almoço é R$ 15,00. O cardápio é coxa e sobrecoxa. Mas também teremos, nesse mesmo dia 19, pela primeira vez aqui em Magé, o show e tarde dançante com Marcos Vivan. O almoço ali e o show e a tarde inteira está pela bagatela de R$ 20,00. Lá na comunidade de Santa Rita, em benefício às obras de lá, e o show com Marcos Vivan, em benefício aqui à nossa restauração da Igreja Matriz. Depois o Dom Gregório vai tirar as fotos com os crismandos e eu vou convidar o Dom Gregório para poder ir ver a nossa matriz, que está ficando uma belezura. Acredite, Dom Gregório, antes de o senhor ver, parece ferro, mas é madeira que está ali por trás daquela verdadeira e magnífica obra de arte. É um trabalho, de fato, artístico, um trabalho impressionante. Então, o show com Marcos Ivan em benefício ali. Aqueles que desejarem ir à Romaria Diocesana, lembramos que é preciso fazer inscrição aqui na Secretaria, às sextas-feiras, de 3 às 5 e aos sábados, de 9 às 11. E as crianças menores de 16 anos, sem o acompanhamento dos pais, terá obrigatoriamente que estar em mãos com a autorização do juizado de menor.
sem autorização do juizado de menor, não vai viajar, ok? E eu estou avisando já faz algum tempo. Precisamos de doações de material de doces para a confecção dos mesmos doces para a festa de São Pedro. Se você puder nos ajudar com qualquer tipo de material para que a comunidade prepare os doces, nós agradecemos. Depois, o meu penúltimo aviso é sobre a famosa rifa do nosso Fiat Uno. O senhor sabia, Dom Gregório? Nós estamos rifando aquele Fiat Uno ali. É o carro mais abençoado que existe no Brasil. Oh, passou pela mão do padre Tiago José, padre Jorge de Breia, o santo padre Moro durante muito tempo, depois o padre Henrique, que aqui está, e o padre Carlinhos por último. Olha, duvido que exista um carro mais abençoado. E depois o senhor pode fazer o favor de comprar uma rifa minha. Porque na ordem aqui só falta o carro pertencer ao bispo, viu? Então o senhor pode comprar uma rifinha logo quando acabar a missa, porque eu tenho certeza que esse carro tem grande chance de ir para Petrópolis nas mãos do bispo. Aliás, o senhor está precisando trocar o seu carro já, não é? E o nosso é muito mais abençoado que o seu golzinho. Pode comprar uma rifinha nossa depois. Meu último aviso é que, Padre Leonardo, não esquecer de avisar que no próximo sábado será a última oportunidade para quem ainda não fez as inscrições para o catecumenato. Então, no sábado que vem, dia 18, de 9 às 11 da manhã, os nossos introdutores estarão aqui na quadra para poder fazer as inscrições. Será a última chance. Quem não fizer a inscrição na prorrogação que estamos dando até o sábado que vem, só no outro ano. Ok? Então, os meus avisos são estes. Aliás, tem mais um. O Dom Gregório, depois da bênção final, antes de comprar a rifa, vai tirar as fotos com os crismandos. Mas eu gostaria de pedir uma caridade. O Dom Gregório, antes da missa, disse para mim que estava morrendo de fome. E ele está ansioso para poder jantar. Ele falou para mim antes da missa. Né? Ele falou assim, Padre Leonardo, como eu estou com vontade de jantar. Mas eu não sei o que existe de mais intensidade em mim. Falou ou não falou? Diz que falou. Depois eu te peço perdão se me absolve, eu lhe absolvo também pela mentira. Mas ele falou, eu não sei o que existe de maior intensidade em mim, se é jantar ou se é tirar foto com os crismandos. Então nós vamos fazer uma caridade, vamos nos organizar, vamos fazer uma fila bonitinha e aí a gente tira foto. Só que eu vou dizer uma coisa de experiência própria. Quando a gente vai tirar foto, fica uma pessoa abraçada na gente e 34 câmeras fotográficas. E a gente nunca sabe para qual olha, não é assim? A gente olha para cá e a máquina daquela pessoa está do lado de cá. Aí a gente nunca sabe. Então a gente pede também que a gente se organize rapidinho e só levanta a máquina na hora que você for tirar a foto. Porque senão a gente fica assim, olha para cá, olha para cá, olha para lá, olha para cá. Aí o que está tirando a foto olha para cá e a gente olha para lá. Certo? E aí a foto não fica bonita. Então vamos nos organizar. E eu pediria a equipe de apoio que nos ajudasse aqui, se for possível, arrumar a confusão, certo? Para que a gente possa andar rápido, faremos uma caridade com o Dom Gregório, porque eu estou escutando daqui as lombrigas roncando ali de fome. Então, sejam generosos e caridosos com o bispo. Enquanto isso, eu vou estar lá jantando, viu? O senhor fica pensando assim, eu estou tirando foto e o padre está lá jantando. Mas, enfim, muito obrigado pela presença do senhor, desculpa a brincadeira, é uma alegria enorme. Só antes da bênção final, rapidinho, agradecer aos catequistas, muitíssimo obrigado pelo trabalho que vocês exercem. Nós não faríamos nada em nossa diocese se não fosse com o apoio
dos catequistas e dessa multidão de gente que nos ajuda nas pastorais, não é? O bispo e os padres ficariam de mãos atadas se vocês não nos ajudassem. Então, muito obrigado do mais profundo do meu coração. Peço graças, bênçãos abundantes vindas do céu sobre vocês, sobre suas famílias, não é? Que Deus realize os seus sonhos e que multiplique por 1 bilhão, não é, tanta bênção que vocês nos dão pela presença, pelo testemunho e pela transmissão do Evangelho. Muito obrigado mesmo, não é? E finalmente quero dizer o seguinte, nós precisamos concluir, já cobri assim um pouquinho do Padre Leonardo, né? Esse auditório, dei para ele como missão concluir uma obra que foi começada. É um lugar realmente maravilhoso, que nós chamamos de quadra, não é? Mas é um lugar realmente celebrativo. Veja a multidão que está aqui e que servirá naturalmente para outras coisas aqui da nossa diocese. Então eu peço que vocês se unam para que naturalmente aos pouquinhos, porque a situação econômica de todo mundo é muito difícil, nós sabemos isso, mas vamos ver se através de campanha, vamos ver se quais são as possibilidades de nós concluirmos a graça que essa obra que aqui está, não é? Então, eu peço ao Padre Leonardo que você una aí as suas forças com as dos irmãos para que a gente veja concluída essa obra, não é? Que vai ser não apenas um presente que nós damos para Deus e para a igreja, mas também para essa cidade de Magé que precisa de um espaço como esse, não é? Para que seja um espaço celebrativo. Então, vamos unir forças. Mais uma vez, muito obrigado, Padre Leonardo, aos diáconos, aos seminaristas, enfim, a todos vocês que colaboraram para que essa celebração chegasse a bom termo. E vamos juntos, vamos adiante, não temos medo. Eu só queria dar uma pequena explicação de uma coisa que eu disse, mas eu disse pela metade, não é apenas um parêntese. Eu quero dizer que aquelas mães que têm, né, um filho que nesse momento está passando por um momento difícil, que você não fique se acusando por aquilo que aconteceu. Cada um de nós é responsável por suas escolhas. Eu conheço mães e pais que passaram a vida inteira orientando bem os filhos e na hora H de uma escolha, eles disseram, eu prefiro o diabo do que a Deus, não é? E estão agora vivendo a vida que o diabo quer, não é? Ao invés de ser a existência que Deus deseja. Então, que os pais não se acusem disso, mas que os pais hoje, nesse mundo tão complicado que nós temos, insistam em dar a Deus, não é? Insistir em dizer aos filhos e animá-los cada vez mais a buscar o bem. Então, é isso que eu gostaria de dizer para que ninguém aqui saia, né, com culpa se por acaso o filho nesse instante está perdido. E não desistam dos seus filhos, por mais que eles estejam em um péssimo caminho, não desistam dos seus filhos. Deus não desiste de nós, nós não podemos desistir daqueles que estão ao nosso lado. Então, essa palavra que eu gostaria finalmente de dizer às queridas mães e naturalmente aos queridos pais que estão aqui presentes. E com essa confiança no Senhor, recebamos a bênção conclusiva dessa celebração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Inclinai-vos para receber a bênção. Deus que pela ressurreição do seu Filho único vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual pela fé já ressuscitastes no batismo. Amém. E abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho, Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
nova todas as coisas. Que faço nova todas as coisas. Que faço nova todas as coisas. Eis que faço nova todas as coisas. Que faço nova todas as coisas. Que faço nova todas as coisas. É vida que brota da vida. É fruto que cresce do amor. É vida que vence a morte. É vida que vem do Senhor. É vida que brota da vida. É fruto que cresce o amor. É vida que vence a morte.